Qual o seu nome? Cleide. Vem mais para cá, Cleide. O que mudou, Cleide, de quando você começou aqui na Igreja Hospital da Alma para cá? Ó, bispo, eu, apesar de ter o curso superior e tal... Você é formada em quê? Eu sou fisioterapeuta. Uhum. A minha vida era uma miséria. Eu não conseguia fazer cursos. Eu cheguei aqui na igreja, eu estava endividada, não conseguia pagar. Mais ou menos quanto na época? Olha, na época, estava mais ou, em torno de uns 20 mil. Mas para você, estava impagável. Para mim era impossível. Trabalhava muito, mas não conseguia pagar. Não conseguia. Não sobrava, não conseguia, dinheiro? Não conseguia, não saía do lugar. Tudo travado. Uma miséria. Minha casa era horrível. Como? Horrível como? Não tinha nada. Era os móveis velhos. Eu não tinha uma cama. Não? Não. Dormia como? No colchão, no chão. No chão. No chão. Colchão no chão. No chão. Não tinha cama? Não tinha. Era... O sofá, como era? Não tinha sofá. Não tinha sofá? Não tinha sofá. Mesa de jantar? Não tinha mesa. Não tinha? Não tinha. Peraí. Fogão tinha? Tinha um velho. Quantas bocas funcionavam? Não, todas funcionavam. Ah, tá bom. Mas era velho. Velho. Geladeira? Tinha uma velha também. Velho. Velho. Guarda-roupa? Não tinha. Não tinha. Não tinha. O que mais? Ah, não tinha nada. Era assim? Eu, apesar de ter estudado com muita dificuldade, Deus, eu tenho consciência que Deus me sustentou lá dentro, mas as coisas não caminhavam, entendeu? Eu estava bem frustrada. E no dia que eu cheguei, o senhor estava falando sobre aquele voto do menor. Menor virar ser mil. Aí, esse dia eu estava assim, muito angustiada, que eu tinha sido humilhada por causa dessa dívida. E aí, eu peguei o que eu tinha e coloquei no envelope e trouxe. Era o seu tudo? Era o meu tudo. Você lembra quanto? Na época, foi R$2.000. A mulher não tem cama, não tem. Não tem sofá, não tem nada. Tem 20 mil de dívida. Aí a coitada chega na igreja, encontra um pastor pregando para fazer um voto de R$1.000 para cima. Quem não tem nada vai dar 1.000. Essa mulher, que não tem cama, que não tem sofá, que tem dívida, ela pega o voto, junta lá 2.000. R$2.000 dava para comprar um sofazinho? Dava. Dava para comprar uma mesa com 4 cadeirinhas? Dava. R$2.000 não pagava a dívida. Mas R$2.000 dava para ela comprar uma cama. Dava. Não dava? Dava. Aí ela pega os 2.000 e coloca no altar. Foi isso? Foi. Que eu ouvi? Foi. Isso não é doideira? No, o pastor não está te roubando na cabeça das pessoas? Não, eu pensei assim, eu vou trabalhar, tudo que eu conseguia, eu coloquei... No envelope? No envelope. E falei assim, eu quero que Deus mude a minha vida. Mas você entendeu que não era o dinheiro por dinheiro, era a sua obediência que produziria o milagre? Sim, a minha confiança em Deus. E o que mudou? Não, hoje, graças a Deus, em plena pandemia, nós reformamos a nossa casa, troquei tudo, tem tudo na minha casa. Tem cama? Tem. Tem sofá? Tem sofá. Se eu for lá, tem mesa? Tem mesa. Não é possível. Tem. O fogão é o mesmo? Não, é o novo. Novo? Novo. Reformou a casa? Reformei a casa toda. Reformou em que sentido? Tudo. Pintura? Tudo. Troquei piso, tem piscina. Mas não tinha piscina? Não, não tinha. Aí fez piscina? Fizemos piscina. Nesse calor, hein? Aí montei a minha... Já tinha a minha clínica, mas... não tinha nada, não tinha clientes. Não tinha. Eu ficava inventando nome para colocar na agenda, para pensar pela que fé. A agenda estava cheia, né? Mas não tinha ninguém. Tinha ninguém? Não tinha. E aí? Hoje, graças a Deus, eu estou contratando... pessoas, né, profissionais para estar me ajudando a atender, porque eu não estou dando conta. Pagou de atender. A dívida? Paguei. Primeira coisa que Deus me abençoou foi conseguir pagar a dívida.
consegui pagar a dívida, consegui reformar a minha clínica, comprei todos os equipamentos. Hoje, graças a Deus, estou contratando profissionais, outros fisioterapeutas para trabalhar comigo. Eu queria fazer cursos, né? Porque o curso na área de saúde é muito caro e eu não tinha condições. Já fiz 3 pós-graduações, fiz outros cursos também, não conseguia viajar. Nós já viajamos várias vezes esse ano. E, foi? Não conseguia sair, não conseguia. E hoje tem prosperidade? Hoje tem prosperidade. A gente vai nos melhores lugares, a gente come bem. Graças a Deus, vou trocar o meu carro agora. Trocou? Não, ainda não. Mas vai trocar. Vou trocar. Graças a Deus. Então, eu percebo que, na verdade, assim, o altar, ele não fica devendo nada para ninguém, né? Que quando a gente entrega para Deus, porque não é para entregar para o pastor, você está entregando para Deus. E Deus vai te dando forças. Sabedoria. Deus vai te dando sabedoria. Direção. Vai abrindo as portas. Vai te mostrando coisas, vai trazendo pessoas, porque a sua confiança não está simplesmente só na força do seu braço, né? A sua confiança, ela tem que estar no Senhor. Mudou? Tudo, completamente. A minha vida foi um divisor de águas depois desse voto que eu fiz, né? Que a gente começou a frequentar a igreja, que a gente começou a participar. Quando eu não venho aqui, eu sempre escuto em casa, online, né? Mas, e é dizimista fiel? Sou dizimista fiel. Tudo que passa na minha mão, eu tiro o dízimo. Tudo. Amém. Tudo, tudo. Muito mais está chegando. Deus abençoe. Vai na fé.